O pré-candidato do PDT à presidência da República, Ciro Gomes, fez uma dura crítica ao MDB e disse que a legenda precisa ser destruída no cenário político brasileiro, pelos meios democráticos. O MDB está no poder, destruiu o projeto PT, destruiu o projeto do PSDB e precisa ser destruído desta feita. Sempre lembrando que destruir aqui é pelo mecanismo democrático, que é simples. Basta cortar a torneira da roubalheira, que eles entram em extinção. Ciro falou à imprensa nesta quinta, 14, após um encontro com empresários promovido pela ABDID, Associação Brasileira da Infraestrutura e Indústrias de Base, em São Paulo, que conta com cerca de 100 empresas associadas no país. O pré-candidato também defendeu o presidente do PDT, Carlos Lupi, que foi citado em denúncias do delator Carlos Miranda, e disse que somente o pedetista tem autoridade para fazer as costuras políticas em seu nome. Boto minha mão no fogo. Conheço o Lupi de longuíssima data, nunca foi processado por nenhum mal feito. Ele era ligado ao Brizola, que despertava muitas paixões e ódios, e agora ligado a mim vai levar mais pancada ainda, disse. Questionado sobre a cogitada, e cada vez mais improvável, aliança com o DEM para a eleição presidencial, Ciro disse ainda que nada pode ser definido pelo menos até o final de julho, mas se declarou otimista quanto às coligações para a disputa presidencial. O pré-candidato também afirmou que o tucano Geraldo Alckmin deve ser seu adversário no segundo turno. Citou o pré-candidato do PSL, Jair Bolsonaro, como fascista e despreparado. Minha questão não é contra ele, mas contra o fascismo. E acho que todos os democratas que possuem algum compromisso com o país, tanto da direita como da esquerda, temos a responsabilidade de arrancar com a raiz esse fenômeno protofascista, que ele Bolsonaro interpreta com grande vulgaridade e despreparo, declarou. Ao sair e ser questionado sobre se o ex-presidente Lula, PT, deveria ter direito a disputar o Planalto, Ciro desconversou. Isso não é problema meu,